Movimentações para você do segundo tempo. Por enquanto vai dando classificado o Oeste. Partiu para a linha de fundo aqui. Boa jogada. Cruzamento, pode pintar o gol. Tirou na hora H, vem no rebote. Roubou carteira na esquerda, desce agora a equipe do Sergipe. Foi para cima da marcação. Chegou cortando, cortou. Vai para a cobrança do escanteio, o time do Grêmio, vem o Matheus. Vem levantamento fechado, passa no gazão. Consegue tirar de lá o Brunão. A bola volta para o time do Oeste, o Wellington consegue emendar. Olha o contra-área, afasta o perigo dali, Alexandre Jesus. Ela volta com o Biel. Abre bola na direita. Esse é o Wellington. Habilidoso no pé esquerdo. Rei... Cauê quem ganha pelo alto, este é Brunão. Cauê brigou, fez o passe para o Wellington. Lá na direita, quem recebe é Biel. Biel encarou o Matheus Nunes. Linda bola. Drible da vaca nele. Linda bola de novo. Biel. Aí chegou a... Jonathan. Guilherme Liberato. Lançamento longo. Boa bola para o Caio. Mata na caixa na hora. Biel cortou a bola. Benfit erra o passe. Chega, faz o corte. O Matheus. Bola volta com Biel. É do time do Oeste de novo. Rivaldo. Abre lá na esquerda. Ela vai chegar... Eu só vou confirmar, me parece... Ele passou para a nossa produção ali, mas... 16 no 9. Alejandro. O passe foi ruim para o Stênio, retoma Biel. Wellington. Dos animaizinhos. E vem descendo o Oeste. Vem descendo por ali. E o chute de fora da área. Agora sim, Borel. Busca. Faz um, dois. Tadeu com ela. Olhou ali o posicionamento de seus companheiros. Acabou cochilando e vem o contragolpe. Tá aberta a marcação. Vem descendo o Oeste. Vem descendo a ladeira. Já fechou. Paulo. Ligação direta com o Caio. Correu atrás dela o Thiago. Rechaça por... Vai tocando bola aí o time de Barueri. Wellington abre bem aqui para o Biel. Biel, bom passe para o Wellington. Dominou, bateu em cima do Alisson. A bola fica viva. 13. Mas o Thiago foi o artilheiro do Cruzeiro no Brasileirão. Rian. Tenta levar para o fundo. Essa bola saiu, né? Aí já não vale mais nada. Quebra essa bola para frente. Alisson Calegari. Brunão faz... Aí recomeça o Grêmio com seus zagueiros. Alisson tenta a inversão, inverte mal, domina Biel, sai jogando pro Oeste. A bola longa não é o melhor caminho pro Grêmio, né, Guidi? Mas é difícil, porque às vezes você tenta trocar... Fica com ela, Erivan. Sai jogando errado, Erivan. Apertou Fernando Henrique. Tira de lá o Domblão. Tá valendo. Levantamento do Biel, livre, tocou de cabeça para fora. E a jogada, pelo menos no primeiro momento, parecia ser normal ali, em posição regular, o Wellington. ...de criar, toma muita decisão errada. Domina Elias. Briga ali com o Biel, Biel ganha do Elias na primeira, o Elias é forte, mas... Cauã faz o passe de lado, Tite, Cauã... Tite passou, Cauã prendeu. Abre bola aqui na direita. Biel faz o passe pro Jabá. Jabá vem cruzamento. Wellington faz o passe no meio. Este é Brunão. Biel. Refite. Outra vez no Brunão. Dele para Refite. Refite levanta a cabeça. Faz o passe pro Biel. Que bolão. Biel não dominou. Tira de lá o Igor.
A sobra ainda do time do Oeste. Tite, Refite, levantou a cabeça, bateu pro gol e bateu pra bola de novo o Avaí. Foi bem demais. Agora o Thiaguinho recebe Gabriel. Aí na hora de cruzar, ele cruza em cima do Biel. Biel protege bem, fica com ela, sai jogando pro time do Oeste. Joga lá na frente. Biel, Bielzinho. Tirou o zagueirão ali. PFTV, na Água Fria, na zona norte de São Paulo, tem o Capitão Sardinha. Ele falou, por que você não passou? Que eu ia até Osasco. Não deu. Hoje a jornada foi tripla. Bola ali, no campo de defesa. Com o Brunão. Trazendo a FPF com o Maicujo. Futebol de verdade para você. Vem descendo o Oeste pela direita. Partiu para a linha de fundo. Cruzamento na área. Vai pintar o segundo gol. Gol da virada aqui. Defesaça. A bola vai entrando. Vez para Alisson. Liberato. Tenta a inversão lá para o Estênio. Faz o corte Biel. Vai tentar... Faz a inversão de jogo lá para o Estênio. Subiu o Biel, ela fica viva. Chega a quarta semifinal de Copinha. Oeste está na primeira. O Grêmio que foi campeão da Copa RS. A Copa Rio Grande do Sul em dezembro, mas com outro time, né? Com o time sub-20. Esse é majoritariamente sub-19. Deu o Reinfit. Faz bem o corte. Domina o Oeste. Sai jogando o Reinfit. Ajudando lá na defesa o centroavante da equipe de Barueri. Boa jogada do Biel. Do Sergipe. O Sergipe que não mexe precisando do resultado. Vai nessa. Biel tem liberdade, lançamento feito de cabeça. Essa aproximação e nada de egoísmo. Toca a bola, toca que a bola chega na cara do gol, como aconteceu e o Wellington fez 1-0. E levantou ali o quarto árbitro. Teremos 2 minutos de acréscimo.